A vida é como um livro, uma longa história com muitos capítulos. E hoje, um desses capítulos chega ao fim, para que outro comece. Loving can hurt. Ei, eu tive uma ideia. Por que não contamos nossa história? É, você teve uma boa ideia. Um passeio nos bastidores. Levá-los para trás das cenas, revelando uma visão íntima da história dentro da história. Porque o que eles não sabem é como estivemos lá, embora saibam que estivemos lá, entendeu? Eu não saberia dizer melhor. Então, quer dizer que vamos voltar para o princípio? Não, não, Pumba. Não, nós vamos voltar para antes do princípio. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing. O começo do nosso capítulo foi assim: crianças cheias de imaginação e sonhos que não tinham a mínima noção do brilhante futuro que estava por vir. That tonight's gonna be a good night.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it up. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's kick it off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. And do it. And do it. Let's live it up. And do it. And do it. Se teve algo que o nosso terceiro soube fazer foi dançar. Muita dança. Chegou fim de semana, vou ligar o paredão. Convidar as meninas pra quicar o rabetão. Preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. É sucesso em todo o Brasil, né? Essa aqui é da São Cantu e o velho da pisadinha. Estourou! É, eu disse, muita dança. Essa turminha era um tanto quanto animada, mas não se enganem. Nas horas em que eram necessárias, eles sempre sabiam o que fazer. Sempre. Não consigo olhar no fundo dos seus olhos e enxergar as coisas que me deixam no ar. Deixam no ar as várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, eu tive que correr pra não me entregar às loucuras que me que eu não posso chorar. Olhe bem no fundo dos meus olhos e sinta a emoção que nascerá quando você me olhar. O universo conspira a nosso favor. A consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar. Mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar. Até o mundo acabar.
nessa coisa de fazer o mundo acreditar que meu amor não será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro até o mundo acabar. É, amigos, chegamos ao fim. Fim dessa linda trajetória. Fim do primeiro capítulo do nosso livro chamado Vida. São tantos momentos cheios de emoções que passamos juntos que fica difícil colocar tudo num só vídeo. Aliás, foram-se 15 anos das nossas vidas dentro da escola. Agora seria o momento em que eu me despedia de vocês. Mas antes, vou passar uns recadinhos que deixaram aqui. Queridos alunos da Escola Desolina Bete Gregorim, terceiro ano do ensino médio, turma 2020. Quando iniciamos o ano, não sabíamos o que encontraríamos pela frente. As dificuldades foram muitas. Tivemos que fazer muitas adaptações. Mas vocês venceram. Parabéns a todos. Alunos do terceiro, não direi adeus, direi até breve, pois estaremos sempre aqui quando vocês precisarem de alguma coisa, seja onde vocês estiverem. Conte conosco. Até breve. Queridos alunos, é hora de correr atrás dos sonhos de vocês. Desejo um futuro brilhante, de muitas conquistas e realizações. Parabéns pela etapa concluída. Um Feliz Natal e um Ano Novo cheio de saúde, paz e esperança a todos vocês. E aí, pessoal do Terceirão, beleza? Aqui é o professor Ricardo. Gostaria de deixar aí uma mensagem final para cada um de vocês. E essa mensagem é de gratidão. Obrigado por fazerem parte da minha vida, dentro dessa história que foi escrita nessa grande escola, que é a Escola Desolina. A escola que nós amamos e a gente vivenciou muita coisa muito boa dentro dessa escola. Um forte beijo, um grande abraço. Estamos juntos para continuar traçando essa vida. Essa vida não acaba aqui, não termina hoje. Ela está apenas começando. Boa noite, meus amores, meus imperdíveis. Não estou aí porque agora eu sou grupo de risco. E quero desejar para vocês muita felicidade. Parabéns, parabéns, vocês merecem. Que vocês nunca se esqueçam da família de vocês, daquilo que vocês aprenderam em casa. E sejam muito felizes. Eu amo vocês. Beijo. Felicidade. Olá, alunos formandos da Escola Desolina. Nós estamos aqui num lugar muito especial, a futura quadra de areia da escola, para desejar a vocês muito sucesso e agradecer por essa passagem que vocês tiveram aqui na escola, que foi brilhante. Parabéns a todos. Eu quero agradecer a vocês pela parceria de sempre, por todas as vezes que a gente precisou, vocês estavam aqui, nos apoiando, nos dando uma mãozinha. O que eu desejo a vocês é muito sucesso nessa nova jornada aí e que vocês nunca se esqueçam de nós e nem da nossa escola. Abraço, parabéns! Também gostaria de parabenizá-los e dizer que vocês são muito especiais. Pessoas que por onde passam deixam marcas e que também no futuro vocês possam brilhar, assim como brilhar aqui na nossa escola. Onde quer que vocês estejam, que estejam guardados, protegidos por Deus e muito sucesso. Parabéns. E pediram para a gente gravar um vídeo do adeus, mas
Nós não estamos dando adeus para vocês, não. Nós estamos dando um até breve. Até porque essa quadra aqui, ó, é de vocês. Nós estamos aqui convidando vocês para a inauguração dessa quadra. E quando vocês se sentirem saudade da escola, que venham aqui no final de semana, que marquem com a gente e venham usar isso que vocês não tiveram oportunidade este ano. Ela, a gente está estendendo para vocês em outro momento, tá bom? Fiquem bem, fiquem com Deus. Queridos alunos, venho aqui desejar para vocês toda a sorte do mundo. Parabéns, queridos alunos. Vocês venceram uma etapa na vida de vocês. E que venham muitas e muitas, com muito sucesso. E aí, meus amores, eu também vim aqui prestar minha homenagem a vocês. 2020 chegou ao final. E com ele, chegou ao final também mais uma etapa da vida de vocês. Eu estou aqui para agradecer de coração por vocês fazerem parte da minha história, por vocês fazerem parte da minha vida. Eu me lembro com muita alegria que vocês quase me mataram de emoção, me fazendo a homenagem mais linda que eu já recebi, para me convidarem para estar aqui como madrinha. E eu serei eternamente grata pelo carinho de cada um. Eu quero hoje pedir desculpa se nesses anos de convivência eu magoei ou ofendi alguém. Eu posso ter errado na maneira de ensinar, nas broncas que eu dei, mas tenho certeza que eu jamais errei no carinho, no cuidado e no amor que eu sempre tive por cada um de vocês. Obrigada por tudo, meus amores. Voem alto, sejam felizes, tenham grandes sonhos e jamais se esqueçam que eu amo infinitamente cada um de vocês. Enfim, chegou a hora de dizer adeus. Adeus, eterno terceirão 2020. Até mais.